Ai, as almas dos poetas, não as entende ninguém. São almas de violetas, que são poetas também. Andam perdidas na vida, como as estrelas no ar. Sentem o vento gemer, ouvem as rosas chorar. Só o que embala no peito, Dores amargas e secretas, aqui à noite do luar, pode entender.